Estamos aqui hoje em Cape Flattery, 18 de julho de 2009, na reserva indígena de Macá. E estamos aqui fazendo uma trilha para que vai dar até a ponta dos Estados Unidos, a ponta noroeste dos Estados Unidos. Muito bonito aqui, realmente. A água azul. Vamos parar de ver agora.